Bora, galera do canal Som de Qualidade, começando aí mais um vídeo aí pra vocês. E hoje a gente tá indo ali na marcenaria do Wilson, do meu amigo Wilson. Estamos levando lá as Power System lá, tá mostrando aí pra vocês aí. Tá chegando aí as novidades aí do canal Som de Qualidade do projeto aí. Projeto que a gente tá executando. Tô levando lá só pra mostrar pra vocês mesmo. Tem um sol do Focus pra gente mostrar pra vocês lá. Projeto novo. Tá fazendo lá para botar um Tornado de 5.000 e tá fazendo também duas caixas de médio de 10 polegadas e também vai colocar uma corneta e um Twitter, mas no caso ainda tá cru aí do projeto. Eu vou só tá mostrando para vocês aí como é que tá ficando lá no Focus. E é isso aí, para você que não é inscrito aí, já aproveita aí, já se inscreve, já deixa aquele seu médio like aí topado aí pra gente aí. E é isso aí, acompanha o vídeo aí. Galera, projeto Som de Qualidade de andamento, ó. Acabou de chegar aqui para nós aqui, ó. O modo da Power System. Esse aqui eu já tinha já. Esse aqui 3500, vai ser por graus. Chegou também os dois transmissores, o rack móvel. A gente comprou aqui, ó. Mais duas Power System. Uma de 1.200. Faço corneta e Twitter. E uma de 2.500 por 4 metros da QVS. Vamos ver aqui. Compramos direto da Power System, direto da fábrica. Você quer é de Brasília aí, ou quer comprar uma outra Power System, é só falar comigo aí, ó. Na descrição aí tem um link aí do grupo, do WhatsApp. Tem nosso Instagram também no link do... Aqui, ó. Zero. Vou abrir aqui a bichinha aqui. Tá nem vontade de abrir, né? Rapaz, olha isso. A 2.500 é maior do que a 3.500, olha. O tamanho dela. Olha. Manualzinho de instrução. E os adesivos. Tem adesivo? Tem não. Pessoal, tem que mandar adesivo, tem que divulgar sua marca, porque às vezes o cara prega o adesivo em algum lugar aí já pra manter aqui, né? Tá aqui dentro. Tem não vem um adesivo. E aqui tá a 1.200. No caso as caixas vêm tudo mesmo também, só que... Aí, ó. Projeto Som de Qualidade em andamento, viu? Logo mais tá tocando aí pra vocês aí, ó. Olha, fazendo aqui um teste aqui no Tornado 5.000. Tornado 5.000, 2.500 RMS. Ficou filé, viu?
projeto aí do Fox. Ele não quer esperar. Vai botar então, aquele tornado de 2.500, 2 médios de 10 polegadas. Aí aqui ele vai botar um tweeter com um voltímetro desse lado e do outro lado da corneta. Vai ficar uma quadrilwazinha filé, viu? No jeito. O espaço aqui ficou... Aí espaço aí, ó. Aqui atrás aqui eu tô... Dá pra... bateria, dá pra você botar a moto. Olha, 2 baterias aqui, cabe 2 baterias de 100. 2 baterias de 100 em cada lado e os modos lá no banco lá, ó. Olha. Já vamos fazer logo o projeto logo e já. Porque aqui, ó, se não quiser chegar pra frente é de médio não, mas de grave, ó, usar elas assim, ó. Que já vai levar, né? A negocia logo, já deixa logo aí dentro. Você com o cara. Bota o tampão aí, Wilson, pra ver. Tu quer ver se já... Bota o tampão aí pra ver aí. Bota o tampão aí pra ver se dá pra fechar. Pra esconder. Cabo. Olha. No jeito, moço. Já tá no jeito, né? Aí é com você. Só levar agora, hein? Porque eu não vou mentir pra você não. Porque esse boneco eu tô fazendo. Você já tinha encomendado, né? Só faz lá o... 2 médiozinhos de 10 você tem lá, velho. Depois você faz só a convertida. Aí você vê. Galera, acabar o vídeo novo aí, tá ligado? Tava alguns tempos aí sem lançar disco. Então vai. Bum, ficou maluca. Bum, bum, bum. Cantar. Bum, né? Fica. Bum, bum. Que caneta. Bum, bum. Tá. Quem sabe faz ao vivo, hein? E é isso aí, galera. Ficando aí pra vocês com mais esse vídeo aí do canal Som de Qualidade. E você que não é inscrito, já aproveita aí, já se inscreve. Já deixa aquele seu médio like aí topado aí. Dá essa força aí pro canal. Tô deixando aqui o link aqui na descrição aí pra você que quer participar do nosso grupo do WhatsApp. Pra você que quer seguir a nossa página lá do Instagram, Som de Qualidade VSB. Cheia de novidades lá pra você. E é isso aí. Hoje eu levei as Power Assist lá pro já, pra gente já começar a tirar as medidas lá do porta-módulo. Tá faltando chegar algumas coisas aí da Expert, processador, as fontes, pra gente já tá fazendo o porta-módulo. A gente vai fazer também um rack móvel e aquelas 3 Power Assist. Não sei se vocês já acompanharam ali. No caso vai ser a de 3.500 vai ser para 2 Vulcano JBL 3.8. A de 2.500, a Power Assist de 2.500 vai ser para os 4 QVS. No vídeo anterior já mostrei ele já. E a de 1.200 vai ser para as cornetas, para os drive e para os 4 Twitter. Também tem um vídeo anterior aí que eu já mostrei ela aí para vocês. E é isso aí, encerrando aí mais um vídeo aí pra vocês. Não se esqueça de se inscrever e deixar aquele seu médio like aí pra gente aí. E é isso aí, valeu!